Uou. Fala pessoal, aqui é o Chaps e estamos em Castelo da Vânia. Curse of Darkness aqui! Paga esse! Finalmente esse jogo gosto para caramba! E eu fiz já um completo lá no meu canal, mas agora vamos fazer mais um. Porque, como eu disse, eu gosto bastante desse jogo e vindo de um jogo não tão bom como era. Para esse daqui, deixa eu salvar por cima desse daqui, porque eu fiz os testes para ver se ia funcionar. Mas é isso aí, espero que vocês gostem e apreciem assim como eu. 1476, Palatia. A great war raged between Dracula and humanity. Just when it seemed that there was no hope for mankind to prevail. Out of the darkness and despair, a champion arose. A true-blooded vampire hunter named Trevor Belmont. Belmont and his comrades triumphantly slew Lord Dracula. A truly glorious victory for all. However, the evil one did not pass from this world in silence. With his final words, Lord Dracula left a demonic curse that enshrouded all of Europe in misery and torment. Ravaged by hideous plague and dire famine, the people's hearts turned black and murderous. The weak were slain without pity, while the land was pillaged and scourged without remorse. 3 years have passed since the death of Lord Dracula, and the invocation of Dracula's curse. Show yourself, Isaac! I know you're here! Hector! Is that you? I finally tracked you down. You tracked me down. I was the one who lured you here. Hector, the fool who betrayed our Lord Dracula. That matters not! I've come to exact my revenge upon you, for the death of Rosalie! Oh, and how will you have this revenge? When you are utterly at my mercy, you relinquished your powers. You couldn't even protect your own woman. And now you think to defeat me? Lord Dracula is gone, but his powers are still here in Valacia. Even you must realize. Devil forging. Indeed. With this, the most forbidden of arts. A wisp of conjured matter can be transformed into a hellish devil! There are but two humans who possess this magnificent power. You and I. Yes, to our lasting shame. But I shed that evil power. Never again will I use it. Ah, but you will, Hector, and soon you have no choice. Without it, I could crush you in an instant. But that wouldn't be very satisfying, now would it? You deserve a most gruesome fate for the humiliation you brought upon me 3 years ago. Bereft of the power of devil forging, you cannot hope to pursue me. That is why you will reclaim your powers, and thence follow where I lead you. But in the end, the glorious vengeance you seek will not be yours. It will be mine. Wait! Isaac!
reclaim that accursed power once more. Heed my words. I will hunt you down like the beast you are! I will have my revenge. Ah, essa música. Ah, eu sou uma pessoa feliz hoje. Mas é como vocês devem ter visto, estamos aqui finalmente. Eu vou voltar. Eu volto porque tem sempre o potion lá. É que eu esqueci do save do Lament of Innocence, que é um outro Castlevania de PlayStation 2. Aliás, estamos jogando no nosso PlayStation 2 teórico aqui. E se você voltar no caminho aqui da bagaça, você tem um item muito bacana. Mas também... Nossa, pega aí. Tá invertido esse aqui? Tá invertido esse... Controle de câmera. Inverso. Pega aí. Esse é invertido? Poxa, mas por que tá invertido quando eu mexo no invertido? Agora tá normal. Ué. Ou eu que estou... Tá meio estranho isso aqui. Mas tudo bem. Não sei por quê. É porque eu tô apertando por ela. Ah, tá certo. Nossa, minha cabeça tá invertida. Mas como eu ia dizendo, estamos novamente aqui nessa coisa mais linda. Como eu disse, eu já fiz ele completamente lá no meu canal. Se você quiser ver, não veja lá não, veja esse. Na verdade, veja lá também. Veja os dois. Horas, se você viu os dois. E aqui, se você tivesse um save de Lament of Innocence, você teria um Maoi. Maoi é aquela cabeça da Ilha de Páscoa. Que, se eu não me engano, você pode vender por muito dinheiro ou você pode se curar com ela também, se eu não me engano. Mas como eu estava dizendo, do Castelo da Vânia aqui, como vocês podem ver, estamos no nosso PlayStation 2 teórico. Lá no meu canal eu fiz com o meu PlayStation 2 real, com uma placa de captura, então a qualidade deve estar mais baixa. Esse aqui a qualidade vai estar muito melhor. Ah, mas por que você quer fazer esse jogo aqui? Porque eu gosto desse jogo, primeiramente. Pra mim é um dos melhores Castlevania, só perdi não, né? Mas eu gosto muito do Lament of Innocence. Pra mim, talvez o melhor Castlevania nesse estilo RPGzão assim. Mas... esse aqui também é um ótimo estilo e que me conquistou durante a minha jogatina. Porque eu não tinha jogado ele antes de gravar. E aí se eu não me engano, eu terminei ele em gravação. Então, tipo, foi um negócio muito louco. Mas, como eu ia dizendo... vamos entrar no Castelo Abandonado. Tem músicas muito boas, assim. Que daí o máximo que as pessoas podem dizer... ah, mas você anda muito nesse... é porque eu também fui lá pra trás, né? Mas isso não vem ao caso. E como estamos... o que eu tô tentando dizer? É que como estamos no nosso PlayStation 2 teóricos, talvez ocorra algumas quedas de frames e ou bugadinhas nas cutscenes, como vocês podem... ah, não! Tá, você não deve ter assustado isso, porque eu acho que eu fiz essa mesma piada anteriormente. De qualquer forma, nós temos ataques. Nós atacamos com o nosso botão quadrado. E aí a gente pode pular e atacar. E brilhinho, brilhinho, brilhinho. A gente tem o quadrado para atacar. O bolinha para dar um ataque forte. Porém, o ataque forte é só quando a gente ataca forte. Deixa eu pegar esse ticket aqui logo. Por exemplo, quadrado, bolinha, ele dá um ataque. Quadrado, quadrado, outra bolinha, ele dá outro ataque. Quadrado, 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 bolinha, ele dá outro ataque. Ou quadrado, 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 quadrado. Bolinha já não tem mais nada porque você fez 4 quadrados. Então é isso, 4 quadrados é o diferencial. Eu acho que a gente defende aqui. É, a gente defende aqui. Eu acho que é mais isso mesmo. Nossos digníssimos save spots. Salvar partida. E como vocês podem ver, está em português, que é muito melhor de bom. Dá aquela salvadinha marota primeiramente. E esse sauce é muito. Eu tô muito contente que esse negócio aqui. Tá muito bonito esse negócio aqui. Senhor amado. Vamos pra cá. Então eu lembro algumas coisas. Eu posso não lembrar de tudo, mas eu lembro da maioria. E sim, esse aqui é aquele famoso jogo Wrecking do Slash, onde é só tipo, vai andando, vai destruindo as coisas, pegue dinheiros, ande mais um pouco, destrua mais coisas, enfrente mais inimigos, passe por mais corredores. Muita gente chama ele de Corredorvania, porque, tipo, tem muitos corredores tipo esse, sem nada. Eu acho que eles fizeram por causa de loadings. Deve ter sido feito por causa disso, porque lá, realmente, não tem tantos loadings, mas, tipo, o mapa é bem menor do Lament. Ah!
Destreza, passo rápido, botão defesa mais analógico esquerdo mais botão de salto, uau. O passo rápido é um movimento ágil e evasivo que usa o passo... Tá, esquiva, senhoras e senhores, essa esquiva aqui, ó. Nosso método de locomoção principal, aliás. Vamos primeiro matar essas cavarrinhas aqui. E a você que está vendo aí, primeiramente, você gosta desse aqui? Já jogou esse aqui? Você nunca jogou esse aqui? Como assim você nunca jogou esse aqui? Você não conhecia? Mas que barbaridade, tchê. E é level mais. E aí ganhamos um bronze também, porque esse negócio que tem... Tem coisa também. Tem... Como que fala? Sintetizes. Dá pra você sintetizar coisas, mas ainda não. É, a gente só tem itens equipar. Destrezas. Defesa. Dá pra você desligar a defesa? What? Dá pra você desligar. Nossa, eu não sabia que isso existia. Isso existia? Dica! Ah. Tinha isso? Eu não lembro. Se tinha em inglês, eu nem tinha percebido. Porque é a primeira vez que eu tô jogando ele em português. E como tá em português, como vocês puderam ter visto, eu acho que eu falei sobre isso. As cutscenes estão meio bugadinhas, mas... Só que ela... Foi uma escolha meio esquisita. Memória selvagem. Wild Memory. Foi uma escolha meio esquisita dos caras lá fazer aquele primeiro texto lá, com aquela fonte tentando imitar... Coisa. Ah, quando eu pegar o Quick Step, aí vai ficar mais rápido a nossa... Caminhado, por enquanto tá com sol, né? Verdade. Essa caveirinha aqui vindo com tudo. Mas é como eu dizendo, eles não escolheram a fonte da melhor maneira, que é aquela fonte lá do início. Porque, tipo, você não consegue enxergar muito bem. Aí depois vem o outro, cadê? Assim, eu acho que tá mais rápido por enquanto. Tem um double quick step depois. Fica melhor ainda. Olha só. Olha isso. Olha isso. Que isso. Outro save? Sério? Mas já? Não, obrigado. Não quero salvar agora, não. Tinha alguma coisa naquele save? Acho que não. Acho que tem um mapa também. Aliás, temos um mapinha bonito saltitante aqui. Ele tá... ele tá pequeno aqui, porque já passou por mais um. Mapinha muito útil, sempre útil. Eu acho que a gente pega o Quick Step antes de sair do castelo. Se eu não me engano, eu tô muito ansioso por ele. Porque assim, como você começa a jogar esse jogo aqui, você já quer fazer isso aqui logo, né? Mapa do castelo abandonado sem detalhes. Ok. Aham. Subsolo aqui tá meio... Né, já temos 21% do castelo já. Não é um... É uma primeira área razoável, eu diria. Vamos pra cá? Pra cá. Mas como eu disse, as músicas são excelentes. Que saudade que eu tava de jogar esse negócio aqui. Um dos melhores projetos que eu já fiz anteriormente. E com certeza espero que seja um dos melhores aqui também. Essa é a nossa premissa. E aqui estamos em casa novamente, né? Estamos mais... Como que eu posso dizer? Mais saudáveis. Nas jogatinas. Venha caveira, venha caveira. Aqui. Errou. Tá. Bom a gente pegando bronze, porque isso foi uma coisa que é muito importante. Pegar bronze. Precisa bastante coisa pra fazer bronze. Se não me engano, nossa primeira missão é abrir uma porta que tá do outro lado. Que no olá, amigo. Tá lá do outro lado. Ele já tá já. Todo taradão. Se é o primeiro cara grande... Eu ia falar, se é o primeiro cara grande... Deixa eu dar uns quick step aqui pra pegar... Eu gosto desse estilo aqui. A gente vai pegar outros tipos de arma, mas eu gosto desse aqui, que tem esse aqui. Que eu acho que, tipo, ele parece que ele dá mais dano. Não tem nada a ver com isso, mas parece. Isso pra mim, isso já é o suficiente. Esse aqui, eu adoro esse aqui. Tem mais alguma coisa? Não tem. Tipo esse aqui, ó, o quadrado bolinha. Pra mim é sensacional esse negócio aqui. O que tiver com esse negócio aqui é sensacional. Caixinha. Não, obrigado. A gente vai pegar a primeira bichinho já? Já vai pegar o primeiro bichinho. Porque como dito nas cutscenes, nós somos Devil Forge Masters, né? Essa unearthly power. Is it coming from that tombstone? How conscientious of him. He carved the instructions into stone, along with the most difficult visualization. So,
That's how badly he wants me to regain my powers. Very well. Heed my words, O great powers of darkness! Released the tortured souls. Let me infuse him with my life force, and awaken him to the world of the living! Immaculate being, appear before me now! Devil forging, isn't it? Never seen that before. Quite impressive. It's enough to make your blood run cold. Who are you? Oh, my apologies, my lord. I should have offered an introduction. I go by Zed. I'm here for one purpose only. To purify this land of the pestilent curse which infects it. I see. You, on the other hand, are pursuing the other Devil Forge Master, are you not? The one you seek fled toward the chapel on the other side of the mountain. He made his escape through the back of the castle. What concern is this to you? He is the one protecting the curse. Ergo, he is an impediment to me, and to all those who abide in this land. I see. Very well. I, Hector, thank you for your help. Now, if you'll forgive me, I must be on my way. Gato, senhor carequinha. Um demônio inocente apareceu, fada criança. Essa fada se chama Luna? Não, não se chama Luna. Vai se chamar... Cadê? Ayu, porque a gente vai colocar o nome do pessoal da EC, porque... É isso. Pera aí, não. Como é que... Não, paga. Exatamente. Porque é engraçado, a gente pode nomear. Então, Ayu. Muito bem. Oh, meu Deus, muita explicação. Tá, eles têm status. Ganham pontos de experiência derrotando os inimigos, ok. Você pode colocar... Ok. Costuma flutuar ao redor do jogador, você é capaz de abrir cofres de tesouros. Ok, obrigado. Bom, nós temos agora ali, ó, automático, e a gente pode dar um comando no triângulo para ele. Por lembrar de retirar o lixo, por que isso, meu Deus? É o Google Tradutor. Não, sai Google. Eu acho que eu falei ok. Aí o Google falou... Ah, você está falando comigo? Não, não está. Vamos lá, abre aqui o bagulhinho. Como é que faz pra você abrir esse bagulhinho mesmo? Abre o bagulhinho aqui pra nós. Abre? Não? Como é que faz mesmo? Aí, bolinha, desculpa. Obrigado. O brasão do dragão. O brasão esculpido por dragão. Tá, por dragões não, mas para dragões? Sei lá. É pra gente abrir a porta lá. E sim, a mecânica do jogo é isso aqui. A gente vai ter nossos... A gente vai ter muita customização, eu diria. Porque, tipo, tem os demônios, dá pra você fazer, tipo, coisadas, armas. Dá pra você fazer síntese de arma. Lá, ganhou um nível, um bichinho lá. Síntese de arma. Tem os demônios que fica rodeando. É bastante coisa aqui. Meu amigo, dá licença. Deixa eu só salvar ali, que a gente já encerra o episódio de hoje, que eu lembro que tem um save aqui perto, aliás. Senhor, eu acho que ainda dá uns caldo legal aqui de coisa, né? De... XP. Chaspa. Tchu-tchu-tchu. Vem cá. Tchu-tchu. Já era. Não era. Aí foi. Tchu-tchu. E sim, os coraçõezinhos, na verdade, são pra usar os Innocent Devils, que eles usam... Como vocês podem ver, eles usam aquele ali, ó, uma barrinha de baixo. Como se fosse... É a vida deles também, mas também as magias. É um negócio complicado, porque se eles tomam dano também, aquela barrinha lá diminui. Mas... Isso é uma coisa... E os corações recuperam ali também, aliás. Olha lá, vai recuperar o coração. Uou, foi pra menininha. E aí, olha lá, 453, tudo bem. Mas, no próximo episódio de Castelo da Vânia... O curso da escuridão, iremos para o outro lado. Então vejo vocês lá. Obrigado por assistirem. Vamos dar aquela salvada marota. E valeu e falou.